Bom que ninguém está vendo essa extrema Skybase aqui subindo. Ah, não! Eu tô querendo construir. Ah, já querendo construir. Oxi, não tá mesmo. Ah, então chegou. Oxi, lagou! Lagou! Não, lagou não, peraí. Lagou! Não tô conseguindo construir. Não. Eu também não tô. Ele me... Não, entendi! Entendi! Lagou! O cara tá lutando, velho! Lagou não! Ah, não! Lagou não, mano!